Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Olha aí, estamos de volta aqui no canal e dessa vez é com um vídeo complemento da semana passada. Como assim um vídeo complemento? Na verdade, eu perguntei na semana passada para vocês aqui no YouTube se o Google Halo um dia irá vingar. E nessa mudança no meu celular, vocês viram que eu recebi um celular novo da Samsung, o novo Galaxy S7 Blue Coral. E nessa mudança de celular, eu vi que o Google Halo tem um problema bem grave e que o WhatsApp já matou isso, mas o Google ainda não aprendeu. É a opção de backup. Na hora que eu fui instalar todo o meu dispositivo aqui, todas as minhas conversas e tudo mais, consegui recuperar todas as minhas conversas do WhatsApp através do backup no Google Drive, né? E o Google Halo, o que aconteceu? Eu perdi todas as minhas conversas, eu não perdi, não tenho nada. Na hora que eu abro o aplicativo aqui, todas aquelas minhas conversas, tudo que eu tinha, foram tudo perdidas, sumiu, não tem mais nada lá. Então, esse é um problema gravíssimo. Já escrevi até no Twitter lá, alguém me respondeu do Google falando que, ah, faça essa sugestão, dê o feedback nesse outro site aqui. Pô, mas isso é uma coisa que tem que ser o mais rápido possível, tem que ter essa opção de backup o mais urgente possível. É claro que as conversas não ficam registradas dentro do servidor do Google, mas pelo menos recuperar todas as conversas ali, mostrar com quem eu estava conversando, não sei, de alguma forma achar esse tipo de conversa, ou fazer o backup igual do WhatsApp, fazer o backup dentro do Google Drive, aí define cada usuário, define se ele quer realmente fazer o backup ou não, já que o Google não quer guardar informação nenhuma, dentro dos seus servidores, então aí fica a escolha do próprio usuário. Mas precisa urgentemente ter um backup, porque se as pessoas começarem a mudar de celular ou no futuro trocar de celular, as pessoas vão perder todas as conversas. E aí, qual é a motivação para voltar para o Google Halo? Não existe. Então, esse aqui é um vídeo complemento da semana passada que eu encontrei realmente um problema bem grave no Google Halo. E eu acho que falando, a gente cada vez mais divulgando essa falha aí, quem sabe o Google uma hora corrige e bota aí uma funcionalidade de backup para nós aí. Então, para quem gosta do Google Halo, esse é um grave problema. Se for trocar de celular, fazer qualquer coisa, você perde tudo. Bom, é isso. Então, eu volto amanhã com mais vídeos aqui no YouTube. Até lá!